Esse projeto é de um valor extraordinário, um valor grandioso, porque o Brasil, de um modo geral, não preserva a sua história. Os monumentos estão roubando as placas de bronze, estão roubando as estátuas, meu Deus. Não existe, na época da eletrônica, não existe uma fiscalização eletrônica para que isso não aconteça. Daqui a pouco, o Rio de Janeiro não tem história. Então esse projeto em Niterói, contando a história da cidade e das pessoas, é fantástico. Eu só tenho a parabenizar esse projeto, porque daqui a 20, 30, 50 anos, muita gente vai lá para ver o que é que aconteceu naquela época em Niterói. Porque a história não pode ser esquecida. A história tem que ser lembrada sempre, porque é com a história que a gente faz as pessoas, que a gente faz a cidade, que a gente faz o país. E foi aqui atrás onde a gente, como eu já falei com vocês, vivemos os melhores anos das nossas vidas, eu e Lisaura, e foi aqui também onde nós tivemos um amor muito profundo e as nossas vidas fossem justamente unidas através do amor ao próximo e também da natureza. Porque aqui tem verde que não acaba mais, o ar aqui é filtrado e aqui realmente é uma casa onde a gente vivia bem e com bastante natureza. Uma cidade muito calma, tranquila, e já naquela época, hoje também é mais calma que o Rio, mas naquela época era calmíssima, né? E com mulheres bonitas à beça. Impressionante, a gente naquela época encontrava no Rio uma garota bonita, a gente seguia para paquerar. Onde é que ela ia? Para Saquinhos, tomava vaga. Niterói. Niterói era um celeiro de mulheres bonitas, né?